SW31, it's time. Bom, eu quero agradecer, antes de tudo, né, a oportunidade, né? E como é que estão as coisas por aí? Eu sei que você já está treinando forte para essa luta agora no Rio de Janeiro, né, no UFC. Como é que estão as coisas, cara? Ah, tá tudo ótimo, né? Graças a Deus. Eu já vim treinando, na real não parei de treinar, teve a luta do Vitor com o Weidman que aconteceu, então a gente ficou treinando, desde o Natal eu tava treinando aqui, ajudando o Vitor. Eu lembro, no Natal eu estava treinando, ano novo eu estava treinando. Aí minha luta talvez ia sair em Porto Alegre, não saiu. Então eu estou treinando tem tempo, então eu estou louco para chegar já, meu irmão. Já estou treinando, eu falo, caraca, meu irmão, não chega logo. Então, agora eu posso nem forçar muito, tem que, na real, me controlar. Eu gosto muito de treinar, os coaches estão me segurando para não passar do ponto. Na real, já estou pronto para a luta, agora é só manter aquele trabalhinho de perda de peso e manter. Mas, pô, estou feliz pra caramba, estou bem, sem lesão. Pô, graças a Deus, vou ter uma luta importante agora, primeira luta minha no assistindo card principal. Então, pô, estou bem feliz aí dessa luta. Falando sobre isso, né, a gente teve uma pequena turbulência, vamos dizer assim, né, mudança de adversário. Como é que você vê tudo isso? Você vê por um lado positivo, um lado negativo, até você ficou um pouco chateado devido à saída do Josh Thompson do card, né? Como é que você vê tudo isso, cara? Então, no começo eu fiquei meio chateado, assim, que pô, era uma luta com um cara ranqueado. Um cara que já foi campeão do Strike Force, um cara com muita bagagem. Então eu criei uma certa expectativa. Era uma luta que eu entraria sem pressão nenhuma, pô, contra um cara duro, que eu acho que um jogo interessante pro meu jogo. Então era uma luta que eu estava extremamente confortável, lógico, treinando bastante, mas extremamente, pô, uma oportunidade, né, cara? Que era o que eu estava tendo, uma grande oportunidade. Mas daí, acabou que aconteceu uma lesão com ele. Na real, eu não sabia o que estava acontecendo, né? Depois do UFC me passou, que ele, na real, ele foi nocauteado numa sessão de sparring, e por isso que ele está treinando jiu-jitsu. Na real, ele não pode treinar, fazer nenhum treinamento com impacto, por isso que ele está treinando jiu-jitsu. Então, tô só sentindo. Fica à vontade, cara, sem problema. Daí tocaram o adversário, né, cara? Então, na real, fiquei meio frustrado com caraca, meu irmão. Como é evento contra esse cara, uma luta, tipo, ganhando ele me levar lá pra cima. Mas aí depois eu fiquei pintanei, eu falei, ah, meu irmão, o Cowboy é um cara tão duro quanto, só não tem esse nome todo, mas é um cara bem perigoso também, tá vindo de várias vitórias. A minha luta caiu ali, não era mais conveniente, mas ganhar no card principal. E, pô, tá graças a Deus, a gente teve uma luta boa, um bom card. Pô, primeira vez no card principal, então já tô treinando, já tem tempo, então tô feliz, mesmo jeito, lógico. Mas o Josh Thompson era outra luta, era outra oportunidade, mas eu acho que aos poucos eu vou mostrar o meu valor. E essa luta eu vou ter que comprovar isso, que eu quero lutar com o top, que eu quero lutar com um cara mais duro, mas primeiro tem esse desafio. Então, eu acho que aprendi muito com isso aí. Eu já tinha visto o Vitor passar por isso, de cancelar a luta, trocar adversário, mas nunca tinha acontecido comigo. E aconteceu, eu acho que a gente tem que estar preparado para qualquer tipo de situação. Eu acho que aqui na Black Series é um lugar que me ajuda muito com isso, porque eu tenho cara de meu peso, teste, canhoto, alto, baixo, magro, wrestler, e eu treino com todo mundo, gente. No meio que não escolhe treino, não tem, eu vou lutar com o 10, só treino com o 10, não. Você vai virar com todo mundo. O Ren faz questão de deixar isso bem claro. Aqui não tem essa, você vai treinar com todo mundo. E se o cara machucar? Então, desde o começo do treino, ele já fazia isso. Não tinha nem, vou lutar com o 10, não. O treino é pra todo mundo, é em conjunto. Então, eu já tinha treinado muito com o Lion, pelo fato de lutar com o Daniel, o Lá é um cara bem longo, troca de base também, o Grass é bem forte, então um dia tava me ajudando, parecia que eu ia saber que eu já tava treinando muito com o Lá,
é uma característica um pouco parecida com o cowboy ali pela altura, pelo porcelão, então não muda muita coisa não. É um pouco complicado mesmo, né? Como você citou o Vitor também, né? E você citou que você já tá se preparando há um bom tempo já pra tá voltando a lutar. Você teme que de repente é uma preparação um pouco maior, venha a atrapalhar um pouco a sua performance? Não, eu acho que não, pelo contrário, né? Eu acho que vai ajudar muito, porque eu tô treinando, tô com vontade de lutar já. Eu tenho profissionais, eu tenho tudo. Tem um doutor, um médico, ele me acompanha de tudo, ele sabe meu peso de noite, meu peso de dia, sabe qual é a carga do meu treinamento, então não tem possibilidade nenhuma de eu passar, se deixar eu até passo, se eu fosse sozinho, mas aí tem o Vitor me ajudando, então eu acho que eu vou chegar na ponta ali pra luta, eu acho que cada luta tem uma evolução assim que eu acho que o principal de eu estar lutando é isso, que eu evoluo muito a cara quente meu. Então, eu acho importantíssimo aí essa luta, acho que eu vou estar bem preparado. Pô, na real, estou me preparando pro. Eu acho que cada luta vai chegar uma preparação até um cinturão. Então, eu já ponho isso na minha cabeça. Essa é mais uma preparação pro cinturão. Então, cada treino, cada dia uma evolução, eu acho que pelo contrário, eu acho que pelo tempo que eu estou treinando, meu irmão, de tudo que eu estou aprendendo aí, é a hora de colocar tudo em prática. Certo. Como você citou o Vitor, eu queria até perguntar para você a sua opinião. Como é que você se sentiu o Vitor aí com essa mudança, o Chris Weidman acabando se machucando e o Vitor só vai ter que lutar em maio? Era para ele ter lutado semana passada e mudou totalmente a programação dele. Como é que você viu o Vitor? Você acha que ele ficou também muito chateado com essa coisa do Weidman não poder lutar? Então, acho que toda notícia de cancelamento, na real, toda mudança, qualquer tipo de mudança, ela deixa meio que um trauma, assim, uma mudança de casa, mudança de qualquer coisa, qualquer tipo de mudança, ela afeta um pouco. Então, lógico que afetou, eu acho que a gente ficou triste pra caramba, ainda mais por todo investimento, por todo treinamento, tem que trazer o wrestling, tem que trazer treinador, tem que treinar, fazer dieta, se dedicar. Então, na real, acontece que dá uma frustração, qualquer tipo de mudança, a gente frustra, a gente dá esse trauma. Mas aí, quando o problema chega, ele ainda é um problema. Então, caraca, e agora que vai ser? Cancela a luta, arruma, não vai ser luta. Então, eu acho que o problema, enquanto ele é um problema, mas depois que já tem o problema e já aceitou, a gente tem que olhar pra frente, tem que olhar pra solução. Então só vai lutar em maio. Então, o que dá pra gente melhorar até maio? O que a gente vai melhorar? O que a gente vai mudar? O que estava errado no time? O que a gente pode fazer melhor? Então, no começo foi essa frustração, foi um problema, mas depois a gente olhou pra frente, não ficou focado no problema, a gente focou na solução. Eu acho que é o que a minha coisa não tinha comigo. Quando trocou o oponente, caraca, meu irmão. Primeiro eu pensei que não ia ter luta, que eu não tinha focado, mas depois eles falaram que eu continuei no card, ele é um mau adversário. E eu tava muito focado, eu tô com o Gaston, que ia me levar e acabou a luta. Não vai ter, então eu vou ficar focado no problema, na solução. Qual a solução? A solução é lutar contra o cara, ganhar e vamos pedir outro cara duro. Então, acho que o problema é que a gente não pode ficar focando muito no problema, muito no que aconteceu, mas sim na solução, no que vai acontecer, a gente pode melhorar, né, nessa autocrítica aí, que fica durinho, bom, pode melhorar, até lutar com o cara ranqueado. Então é assim, eu não tenho que fazer, não, por que que não vai ser ele, por que que ele já machucou o canal, vamos melhorar e vem pra próxima. Certo, você vai estar lutando no Rio de Janeiro, tem um valor especial você estar fazendo uma luta no Rio de Janeiro, atuando pelo UFC? Ah, lógico que tem, eu quero te mostrar lá do Rio, lá é melhor que tem, chega lá, quem nunca foi não sabe, cara, é diferente, acho que
É diferente, quem nunca comeu mel ali, meu irmão, a primeira vez que come lixo na blusa, né? O negócio mais ou menos assim, é lá no Rio, quem nunca foi não sabe que é diferente. Chega lá aquela pessoa apoiando, vai ter amigo, vai ter familiar meu, então sempre foi bom estar lutando no Rio. Aquela torcida empurra mesmo, um vai morrer, meu irmão. Então é ótimo estar lutando no Rio, segunda vez agora no CAC principal, então é um raça oportunidade mesmo com. Me doando ao máximo no treinamento e na luta também, né? Certo. Essa semana a gente ficou sabendo que o UFC vai fazer uma nova versão aí do TUF, né? E a sua academia foi, vamos dizer assim, contemplada, né? Foi presenteada com uma grande oportunidade e você tá vendo aí alguns atletas, amigos até seus, ganhando uma oportunidade de estar participando desse TUF. Como é que você vê isso? E depois, não sei se como é que você tá se preparando para isso, você vai poder ajudar os seus amigos aí com essa versão do TUF entre as academias? Então, acho que a versão do TUF vai ser, pô, maneiríssima. Na real, ela já acontecia, né? Já foi gravada. Ela vai entrar ao vivo agora, mas já, ela já aconteceu. Foi irado. Foi uma versão diferente. Uma versão tem uma rivalidade no nosso time. Na real, a gente, nas primeiras lutas, ela começa bem sadia. E aos pouquinhos o pessoal pode poder acompanhar que ela foi crescendo cada vez mais. E é um modelo novo, cara. Acho que aquele modelo ali de um treinador e tal, não ficava. Realmente ficava na rotina. E essa versão nova aí vai bombar, cara. Existe uma rivalidade mesmo entre as equipes. Então, é um modelo novo aí muito interessante, tá bem maneiro. São altas lutas aí. O pessoal pode ficar. Pode ficar ligado aí que meu irmão não vai se arrepender. E foi bem legal, foi bacana, tá participando, tá podendo ajudar a galera. Só organizando na torcida lá, fazendo meu irmão uma paterna lá, foi maneiro pra caramba. Certo, pra gente até finalizar aqui, a gente sabe que tá muito puxado pra você também. Antes de tudo, eu queria te agradecer por essa oportunidade e eu queria te perguntar uma opinião sua acerca do caso do Anderson Silva, né? A gente infelizmente teve essa notícia dele ter falhado em dois exames antidopes. Como você vê isso e como é que você vê agora essa nova política do UFC que vai bater de frente com essa questão do doping? Né, vai intensificar os exames, aumentar a quantidade de exames surpresa. Você acredita que isso realmente vai ajudar o esporte a cada vez mais se fortalecer, até perante a opinião pública? Pelo Anderson Silva ali, eu acho que se realmente houve doping ali, o pessoal na real não foi provado, era contra a prova, tem muita coisa rolando, eu acho que vai ter que esperar, né? Mas eu acho que se ele usou mesmo, se ele foi pego a substância, ele vai ter que pagar por isso. Eu acho que vai manchar muito a imagem dele ali. Ele é um cara que ajudou muito a crescer o esporte, não só no em geral, mas no Brasil bastante. E acho que é triste quando acontece isso com uma pessoa como ele, mas ele era um cara, né? Ele mesmo quem usasse isso era pra ser banido pra sempre e tal, e agora ele foi preso. Então é uma questão bem complicada, cara, que o Anderson Silva acho que é um dos melhores aí da história, e agora foi preso com doping. Acho que vai ter que ter uma renovação desse nosso atleta, desses nossos campeões aí. O John Jones foi preso com cocaína, agora o Anderson Silva foi preso no doping. Eu acho que a gente vai ter que ter uma renovação, né? Acho que o campeão tem que ser campeão dentro do ringue, mas também fora. Acho que a postura do lado de fora ali tem que ser impecável. Ele tem que ser um cara de família, um cara com bons princípios. Isso às vezes fica meio esquecido, mas eu gosto muito dessa parte do atleta, mas como pessoa, como família. E essa parte ficou muito manchada, né? E conforme o UFC chegar duro nisso aí, eu acho que já tava até passando da hora. Tem muita gente que só treina com isso.
o MMA não é um esporte que é para qualquer um, é um esporte bem difícil, o treinamento é bem puxado, é bem difícil. E é um esporte muito perigoso, cara. São golpes traumáticos, golpe na cabeça, chute na cabeça, então já é um esporte bem perigoso, uma luva pequena, sem proteção no cotovelo, sem proteção no joelho. E o cara ainda tá meio que dopado ali, vitaminado ali pra lutar, meu irmão. Deixa o esporte ainda mais perigoso. Então eu acho que não pela performance da pessoa que tá usando, mas também pra defender quem não usa, eu acho que tem que. Todo mundo tem que ser testado, tem que. Eu aprovo muito isso. E eu acho que. Acho que vai ajudar muito o esporte a crescer, vai ajudar muito esse lance de lesão. Os caras não se machucarem, que eu vejo o doping por vários motivos. O doping também ele ajuda de outro. Ele, eu vejo, consigo ver ele de outra maneira. Eu vejo ele tipo um carro. Ele é um carro 1.0, é um cara normal. E ele pega o cara e coloca um golzinho assim, coloca um motor de Ferrari ali. É isso que acontece. Aos pouquinhos o cara vai. O gol vai acelerar pra caramba, mas daqui a pouco vai dar problema na transmissão. No eixo, o pneu, é o que acontece com o cara, por isso também tem muita lesão. Os caras se lesionam muito, a maioria tá tomando, então eu acho que vai ser uma peneira ali. Depois que vai começar a testar todo mundo mesmo, vai começar a limpar o esporte. Quando não tá testando muita gente, já tá caindo mal, galera. Quando testar todo mundo, meu irmão, vai cair muita gente ali. Mas eu acho que vai ser muito bom pro esporte, vai ser muito bom pra quem não limpa, pros fãs, no geral ali. Eu acho que só tem a somar pro esporte. Tá certo, Duninho. Eu queria te agradecer por essa oportunidade. Queria deixar espaço para você mandar o recado, você chamar o público, a galera, os seus fãs, para estar assistindo a sua luta. E, cara, o espaço tá sempre aberto para você. Você é uma das pessoas que eu admiro nesse esporte. E muito obrigado mesmo, cara. O espaço é seu. Ah, obrigado você, Bruno. Obrigado mesmo pelo seu tempo aí, pelo seu trabalho aí. Eu sei que você está sendo trabalhando aí, tá divulgando o nosso esporte aí, pô, eu queria te agradecer aí, que eu tô vendo que eu vejo que você é um dos caras que trabalha com seriedade, tá sempre trabalhando aí, sempre correndo atrás, divulgando ao máximo o nosso esporte. Eu valorizo muito isso. E agradecer você, todo o pessoal da Gazeta Esportiva aí, que estão sempre trabalhando com seriedade, são profissionais sérios. E eu queria agradecer a toda a galera que gosta do Durinho, que me segue e que vai estar torcendo lá, e eu vou dar no máximo. Eu acho que todo dia eu treino, eu busco essa evolução pra... Mas eu sei que também é um entretenimento, é um show, não é só uma luta, mas tem que ter um show. E eu também sou fã, também gosto de assistir luta, eu gosto da ação, não gosto de uma luta amarrada, não gosto de uma luta... Lógico, tem que ser uma luta estudada, tem estratégia, mas tem que ter um entretenimento. E eu sempre gosto de buscar isso na minha luta. Eu não gosto de deixar uma luta tão chata, uma luta... Eu gosto dessa ação. Então, a galera que tá esperando a ação, que tá esperando a luta movimentada, fica de olho lá, dia 21 de março, o UFC Rio. Eu vou estar fazendo a minha primeira luta no card principal do UFC. Eu tô muito feliz, muito... Tô querendo agradecer o Cowboy aí, que pegou essa luta em cima da hora. E espero que a gente dê um ótimo show lá, quem não puder assistir vai estar ao vivo no canal Combate. E o pessoal dos Estados Unidos vai estar aqui na Fox Sports 1. Então fica ligado aí, galera, que vou entrar lá para dar meu máximo, buscar mais essa vitória. E cada vez mais tá divulgando aí nosso país num dos esportes mais crescem no mundo. Przez ponad 10 lat KSW zdobywało kolejno wszystkie największe hale widowiskowe w naszym kraju. Za sprawą fanów w niewielkiej Polsce działy się wielkie rzeczy. Dziesiątki gal, setki walk, tysiące momentów, dla których warto było czekać i wierzyć, że najlepsze jest dopiero przed nami. Federacja KSW pragnie zaprosić na pierwszą galę poza granicami Polski. 31 października 2015 roku zaczniemy nową erę. KSW 32 Road to Wembley.